Porque avivamento hoje, irmão, não precisa da reconstrução do templo de pedras, como muitos estão fazendo. Nós temos visto, Jack Dalicelli, esses últimos anos, uma preocupação tão grande com os líderes do Brasil em construir mega templos. E isso, irmão, vou lhe dizer, isso não traz avivamento para a igreja. Isso só traz curiosidade. Os curiosos vão lá, eu quero ver o mega templo, eu quero ver o templo de Salomão, eu quero ver o mega templo sei de onde, o maior templo daqui, o maior templo daquilo lá. Só traz curiosidade, meu irmão, mas não traz benefício espiritual. Isso não traz avivamento para a igreja, não traz reavivamento para o povo de Deus. E eu entendo, nós temos, irmãos, que investir de fato, realmente, verdadeiramente, irmão, é no verdadeiro templo que precisa, que necessita ser restaurado e precisa de um reavivamento. E esse templo, eu quero dizer para você, é a igreja de Cristo, somos nós. Somos nós, a eclesia do Senhor. A gente está tão preocupado com a aparência de templos, né? A gente passa na rua, olha que templo bonito aquele. Olha, poxa vida, aquele templo lá como é bonito. E o que é que está lá dentro? E levando em conta que você é o templo, que eu sou o templo. Olha que crente bonito, olha a aparência desse crente. A saia comprida, a manga comprida, a calça comprida. Não pinta as unhas, não pinta o cabelo, não, bota, não passa batom, não usa um brinco, nem pequenininho que seja. Olha a aparência, mas o que que está lá dentro, meu irmão? Eu vou lhe dizer, meu irmão, é impossível que aconteça um reavivamento na tua vida se você estiver preocupado só com a tua vida material. Se você estiver preocupado só com a tua própria casa, com a tua própria vida, com o teu bem-estar, com o teu conforto, conforto da tua casa. Se você estiver preocupado só com isso, filho, é impossível que haja um reavivamento. Vocês estão preocupados demais com o bem-estar de vocês. E aqui eu quero dizer para vocês essa noite, querido, você que está aqui, você que está me ouvindo pela Abirádio, você que está me ouvindo pelo YouTube, sim, meu irmão, nós precisamos, a nação precisa de um reavivamento. Estamos sendo consumidos pelos cuidados terrenos, irmão. Estamos esquecendo de que você, que eu, que nós como igreja, precisamos de um reavivamento. Porque o importante primeiro, irmão, não é a parte de fora. Primeiro, a reconstrução do templo tem que começar pela parte de dentro. Porque está cheio de crente, meu irmão, que só tem a parte de fora. Mas o altar é o principal. O altar onde se oferece o sacrifício, onde se oferece o louvor, onde se oferece a glória. Glória só da boca para fora, Deus não recebe. Obediência, meu irmão, só de uma forma mecânica, Deus não recebe. Deus só recebe se vier de dentro. Todo crente verdadeiro precisa reconhecer os tempos de frieza que ele passa. Não pense que é só você não, porque todos nós passamos. O Heitor passa, eu passo, o Auricélio passa. Todos nós passamos tempos de frieza na nossa vida. Tempos de sequidão espiritual. Mas o crente precisa entender e reconhecer isso. E precisa reconhecer, eu preciso de um reavivamento na minha vida. Mas fazer a vontade de Deus do fundo do meu coração, do fundo da minha alma. Não para cumprir um ritual, para cumprir um ritual religioso da missão de fé, ou da assembleia, ou da batista, ou da presbiteriana, ou da católica, mas algo feito do fundo do coração. Que Deus olhe e veja que está lá dentro, que é que, com sinceridade, com verdade. Então você parte daí. Quantas pessoas estão sendo enganadas hoje, irmão Jacques? Você vai na igreja, irmão, faz seu sacrifício, seu melhor. Aí o que é que eles dizem? Vocês já viram isso aí nas igrejas? Quem já viu isso aí? Graças a Deus. Você já teve lá também? Já fez? Uns levantaram a mão com vergonha, mas já tiveram. Eu já tive. Já fui no meio desse negócio. Aí diz, irmão, dê o seu sacrifício a Deus. Quer o sacrifício a Deus? Suba aqui no altar. Ele faz aquela coisa mística, né? Bota um pano ali, dizendo que é o santo do santo. Outros botam alguma coisa ali, traga, quer o seu sacrifício. Isso não é sacrifício? Não é esse tipo de sacrifício. Quanta gente está sendo enganada, que trabalha o mês inteiro para ganhar o dinheiro suado e fica dando dinheiro a esses mercenários aí, meu irmão, como se isso fosse um sacrifício agradável a Deus. Eu te digo, meu irmão, que não é. Não é. Quanta gente está aí, irmão, indo congregar a igreja porque é a igreja mais bonita, igreja entre aspas, né? O prédio que se congrega, o templo, chamado templo. Quanta gente está aí, não vou para aquela igreja lá porque lá tem poltrona. Não vou lá porque lá tem porcelanato. Lá tem dinheiro. Lá o pastor chega de Land Rover. Aqui o pastor chega a pé.
Lá os irmãos encostam Ferrari, encosta Lamborghini, encosta carrões importados, dos mais caros que tem. Aqui um chega de pé, outro de bicicleta, um chega a jumento, outro a cavalo, um chega nos carrinhos populares. Tem gente olhando demais para a aparência, achando que a glória de Deus está lá no lugar de luxo da aparência. A glória de Deus, irmão, não está procurando luxo. Mais vale um crente com a havaianazinha furada no pé, com cabresto preto, outro azul, mas com a vida espiritual cheia do Espírito Santo, do que um pastor apóstolo falando língua Land Rover, seco, vazio, não passa de um ator no púlpito da igreja. Ao que? Sepulcro caiado. Preste atenção numa coisa. Às vezes você começa a buscar Deus, né? O avivamento começa a chegar. O inimigo se articula de várias maneiras, até que em uma maneira ele consegue te atingir. Ele consegue fazer você parar por um momento. E você diz: poxa vida, eu estava orando, estava buscando a Deus, e aconteceu isso, aí você parou. Acontece isso, acontece. Talvez, irmão, você seja alguém que tem um chamado na obra de Deus, e está aí há 2 anos parado. Talvez você é um pregador da verdade. Talvez você é um adorador de verdade. Você é um missionário, um evangelista de verdade, que estava aí fazendo a obra fervorosamente, de repente, tanta heresia, tanta apostasia, que você se frustrou e parou. O que está acontecendo? É que o inimigo fez você parar. Porque se o inimigo não tivesse feito você parar, você lembra que você ia de canoa, ia por cima de pau e pedra, mas você ia? Ia. Nada te detinha, nada te parava. Você tinha muito mais ocupação do que hoje. Mas o que acontece é que o inimigo conseguiu te parar. Por precisar de um despertamento, por precisar de um avivamento, eu vou lhe dizer, meu irmão, campanha não vai fazer isso. Dízimos e ofertas não vão fazer isso. Sacrifícios e holocaustos não vão fazer isso. O povo precisa de um avivamento, um reavivamento, despertamento. Que vai fazer isso é a palavra de Deus pregada com responsabilidade, com verdade. Então abra sua boca e diga para o povo: voltem e trabalhem na obra. Assim diz a palavra do Senhor. O que, que eu vejo aqui, irmão? Que por mais que o inimigo consiga uma vezinha, por nossa displicência, ele não vai conseguir sempre. Mas que o inimigo usou de uma artimanha, de uma estratégia, e conseguiu vir contra nós e ter um certo êxito, mas ele não vai conseguir sempre. Muitas vezes Deus vai intervir para que as coisas dê certo em teu favor, em nosso favor. O diabo chega dizendo: tu não é nada. Você diz: é mesmo, né? Deus está ouvindo tua oração. É mesmo, está ouvindo não. Não é assim que a gente faz às vezes? Deus não está te ouvindo, é mesmo, está ouvindo não. Deus não te ama, é mesmo, não me ama não. Deus me abandonou, é mesmo, Deus me abandonou. É isso que o diabo quer, meu irmão. Aí você vai e diz para Satanás: não importa a tribulação que nós passarmos na terra, Jesus prometeu: estarei convosco todos os dias até a consumação do século. O diabo vai dizer: numa hora que Deus não está ouvindo, eu vou dizer: ele está ouvindo sim, porque Jesus disse lá em Lucas capítulo 18, a parábola da viúva que importunava o juiz, disse que ele ouvia nossa oração dia e noite, embora parecesse tardio, e eu vou orar sim, Satanás. Então, meu irmão, você tem que estar armado com a palavra, porque quando há reavivamento na vida do cristão, da igreja, do crente, irmão, ele faz o serviço espiritual de Deus com alegria, ele faz a obra de Deus com alegria, ele presta serviço a Deus com alegria. E essa alegria, que a Bíblia diz que foi Deus quem deu a eles, ela pode voltar para o seu coração. Você quer ela, amém? Algum pastor ia dizer: então bote R$1.000 nesse envelope aí. Não era isso? Eu não era assim. Não, essa alegria pode voltar, esse renovo, esse fogo. Alguém pode olhar para você de novo e dizer: o templo está erguido. Estava em ruína, na sarjeta, nas drogas, no vício, na prostituição, na adultério, na mentira, estava lá, mas foi erguido, está lá o templo de novo em pé, e o altar também está restaurado, ali tem um coração adorador. Para isso, meu irmão, existe o trabalho.
trabalho, luta contra o adversário, contra o inimigo. Então entenda, reavivamento vem com o trabalho. É necessário? É. É urgente? É. Vem com o trabalho, vem com esforço, vem com busca, vem com dedicação, com renúncia. Então, primeira coisa, trabalha nesse coração aí, ó, teu coração, trabalha, vai limpando, jogando fora o que tem que ser jogado, tirando, limpando, vai erguendo esse altar, para voltar a prestar um culto novamente a Deus em espírito e em verdade. Aí, erguendo o altar, inevitavelmente, o templo também é erguido, o corpo também manifesta a glória de Deus, a presença de Deus. Então agora, irmão, Deus levantou Josué, Deus levantou Jorobabel para fazer a obra. Esses somos nós, todo o povo. Deus usou Ageu, Deus usou Zacarias, que eram profetas. E Deus escolheu hoje não usar um profeta, mas usar um pregador. Mas o que importa é que a palavra foi entregue. E ela tem um poder para fazer a obra na tua vida. Fica de pé em nome de Jesus.